Olá pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês mais um pouco de suculenta que eu vim adquirindo durante essa semana. Então, nessa caixa tá todas as calanchoes que eu consegui, que eu encontrei, que eu achei bonitinha e resolvi comprar. E aí eu vou tirar da caixa e tá mostrando para vocês. E também mais umas suculentas que eu comprei, que são novidade porque eu ainda não tinha. Lembrando que eu falo que não vou comprar, né? Porque não tenho mesa ainda para colocar, mas eu tô dando o meu jeitinho aqui e tentando encaixar nos espaços que ainda me resta naquela bancada. Tá bom, gente? Eu vou pausar aqui, mas eu já volto. Eu vou separar elas para mostrar melhor para vocês. Então, gente, voltando aqui, já separei, tirei da caixinha e vou estar mostrando uma por uma para vocês. Essa aqui, ela lembra bem aquela calanchoe orelha de gato, bem aveludada, bem aveludadinha e fica avermelhada se a gente colocar no sol. Parece que fica bem grande, as calanchoe aumenta mesmo, né? Então, mais um motivo para eu já pensar onde que vão ficar assim que começar a crescer. Porque eu tenho uma colher de cobre aqui que tá enorme. Quando eu comprei, era bem minúscula. Depois tem essa aqui, que lembra a calanchoe marmorata, mas eu acho que é uma outra, porque a folha da marmorata é arredondadinha. Essa é pontuda. Eu vou estar pesquisando também e fazendo um novo slide com o nome delas pra mostrar pra vocês. Logo eu vou estar postando um vídeo com o nome delas. Ah, tem essa, calanchoe, todas gordinhas, carnuda, grossa. E parece que é bem fácil de cuidar delas, parece que pega fácil, aumenta, fica lindo no jardim. Olha, gente, que mimo esse vaso de calanchoe que eu comprei. Olha só as mudinhas que já vieram na ponta de cada uma delas. Só voltando aqui, pessoal, olha aqui o brinde que veio dentro dessa calanchoe. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Veio uma suculentinha aqui. Na verdade, veio duas. Veio aquela dinheiro em penca, eu acho. Olha lá, duas mudinhas escondidinhas que caíram e brotou aqui. Eu ganhei de brinde sem perceber, eu só vi quando eu cheguei em casa. Aí, gente, essa aqui é a calanchoe pumila. É a queridinha da semana. Eu vi essa calanchoe no canal da Grazi, do canal Alma em Flor. Lá ela tava explicando essa semana como cuidar. Ela tava postando que era de uma cliente que comprou lá dela. E tá cheia de florzinha lilás. A minha também tá quase florindo, ó. Já comprei cheia de botõezinhos. E a Silvia também. A Silvia do canal. Ai, eu acho que é Silvia Flores. Coisa assim, ela também comprou acho que duas mudinhas essa semana. E eu tenho quase certeza que a dela é uma pumila. Ai, gente, que mimo. Também comprei essa Echeveria aqui. Pelo que eu li na internet, ela se chama Echeveria Carnicolor. Ela é enorme, gente, ó. Quase o tamanho da minha mão. Das que eu tenho, ela é uma das maiores. Que eu acabei de adquirir também, né? Depois eu comprei mais uma. Acho que essa semana é a semana do calanchoe e das echeverias. Eu comprei essa também, gente, que já tá com uma hastezinha pra florir. Também não sei o nome. Hoje só tô postando mesmo. Depois eu vou tentar identificar elas, fazer um vídeo.
Mas é linda, gente. Como é linda, gente. Eu sou apaixonada por suculentas. Eu gosto até de outras plantas, mas aqui o espaço é pequeno, então eu acabei me apaixonando mesmo por essas gordinhas e eu prefiro estar cuidando mais de suculenta porque são compactas e o espaço é pequeno aqui em casa. Olha, gente, a Polidones, a Echeveria Polidones, também já comprei assim, ó, com hastes. Acho que a maioria das echeverias dão florzinhas amarela. Eu tô com uma outra que eu comprei esses dias, não é a Polidones e tá com florzinha amarela. Essa eu já tinha, mas eu não resisti, de tão bonita eu comprei, que é a Black Prince. Tão marronzinha do sol. Olha, gente, que mimo que eu a encontrei também. Ó, esse aqui acho que é um cedo. E ele é todo aveludadinho. E mini, minúsculo. Dá umas bolinhas minúsculas. Que gracinha. Depois eu encontrei mais uma echeveria, que as folhinhas são brilhosas. Um verde claro e esse brilho todo é dela, assim, ó, se comparada às outras suculentas, são mais foscas. Ela é toda brilhosa. E tem bastante mudinha. Olha, Cláudia, se você ver esse vídeo, ó, se você não tiver dessa, eu vou mandar para você uma mudinha dessa também. Porque veio bastante, então dá pra gente dividir, tá bom? Aí se você não tiver, você me fala. Depois eu vi, olha, gente, que lindinha. Essa aqui eu vi no canal da Wesleyana. A mãe da Wesleyana tem um arbusto dessa daqui. Parece cebolinha. Ela é azulada, bonita também. Pra fazer um arranjo fica muito chique. Olha, gente. Aí eu encontrei mais uma crássula rupestres. Essa é maior, é a maior de todas que eu tenho, porque eu tenho uma que parece a minhoquinha, que a Cláudia comentou que parece uma minhoquinha. Depois eu tenho uma comum, que é mais fina, e essa é bem gorduchinha. As crássulas, que charme, né? Depois, gente, eu tenho essa aqui, ó. Ela parece uma suculenta com vergonha. Tadinha! Ela é toda retorcida, encolhida para baixo. E é bem durinha também. É estranha. E também não sei o nome. Essa daqui eu nunca tinha visto. Gracinha. Ai, ai. Que linda. Quanta suculenta. E para finalizar, gente, olha o que eu encontrei também. É uma palminha cabeluda. Toda cabeluda e espinhosa também. Não dá para apertar muito, não. Ela é mais grossa do que as outras palminhas. Eu até já tive desses assim, de palminhas comum, só que já morreu. Aí teve uma que. Teve uma época que eu não tava sabendo cuidar dessa suculenta, começaram a morrer. E aí eu desisti de cuidar e eu acabei dando pra vizinha aqui meus vasos de suculenta. E ela foi embora junto. Mas essa aqui é bonitinha, gente, ó. Finalizando, deixa eu levantar. Ó, essas aqui, todas essas eu comprei essa semana. Aumentou minha coleção. As Kalanchoe são umas espécies que eu não tinha muito. Eu não tinha muita Kalanchoe. E é uma compra que eu fiz essa semana que eu fiquei bem feliz. E quando eu tenho suculentas.